Tem foto que você tem, do jeito que você chegou a achar, do jeito que você pior de ano, você vê o que vai acontecer. Então, vai o seguinte, você respeita o seu olho, já era, nós vamos viver com o sol, né? Ah, eu correndo, você tá lá no pegar, já era.